Olá pessoal, muito bom ter vocês aqui de novo. Eu voltei, então vamos lá. As férias acabaram e, bom, já faz um tempo que elas acabaram, mas como eu voltei a trabalhar, é um estágio novo, então de novo eu mudei de estágio. Agora eu tô na ginecologia. Quem quer saber mais sobre que raios a Fernanda faz, que cada hora ela tá num lugar diferente, meu Deus do céu? Põe aqui nos comentários porque eu preciso ter mais pessoas. Comece a compartilhar os vídeos, de verdade, porque às vezes tem gente querendo saber mais sobre esse assunto, querendo saber se tem alguém na França que conseguiu validar o diploma e fica sem me descobrir, né? E eu acabo recebendo mensagens. Às vezes pelo Instagram, pelo Messenger do Facebook, algumas mensagens ficam bloqueadas no Messenger, tá, pessoal? Já aconteceu isso. Eles colocam como se fosse num spam e eu demoro, às vezes, anos para ver. Uma vez eu descobri uma mensagem que já fazia 2 anos que a pessoa tinha me enviado. Então, se essa pessoa está me vendo, mil desculpas, não foi por maldade. Eu realmente não sabia que existia esse spam e fui descobrir anos depois. Então, assim, isso acontece. E aí, se eu tiver que responder a mesma coisa para cada pessoa que me escreve, seja por WhatsApp, Instagram, Messenger ou o que seja, eu não vou conseguir parar, né? Tem que ter tempo para fazer tudo isso e é bem complicado. Então, comecem a divulgar os vídeos, porque assim eu faço vídeo. Então, desse jeito, eu posso acabar atingindo mais pessoas, né, que queiram saber sobre, né, como vir para a França, como validar o diploma, etc, etc, etc. Vocês viram que eu falo de um monte de coisa por aqui. Esse vídeo de hoje é para continuar a série das manifestações na França. Eu sei que daí vocês vão me falar: ah, mas Fernanda, era em junho, agora já faz tempo. Não, porque isso não para. Aqui a gente está numa efervescência de manifestações. Que já começaram em 2018. Então, tá tendo todo tipo de manifestação possível e imaginável, tá? E é por isso que eu tenho feito essa série, porque eu sou malandra. Vocês acham que vai chegar, né, vai ligar nada a lugar nenhum? Claro que não. Porque hoje eu vim falar pra vocês da Génération Identitaire. E terminar um pouco do que eu tinha falado do movimento do racismo com relação às estátuas que foram derrubadas aqui na França. E quando a gente fala disso, e eu vou explicar o que é a Génération Identitaire e o que essas estátuas têm a ver, a gente está falando do quê? De movimentos culturais, né, de sociedades diferentes que acabam sofrendo um embate. Esse embate. É por isso que eu gosto de dar esse embasamento político-social. Esse embate vai, com certeza, refletir no estilo de vida que essas pessoas terão aqui na França e, consequentemente, vai refletir em como os imigrantes são recebidos, em como eles são acolhidos, como eles vão conseguir se integrar na sociedade francesa. E isso passa pela saúde, pela área da saúde, seja como paciente ou como trabalhador da área da saúde, e tudo isso tem a ver então com quem quer vir pra cá e revalidar diploma, porque não é tudo maravilhoso, lindo e bonito, né? Por isso que eu quero explicar para vocês, por isso que eu acho que essa série sobre as manifestações da França tem tudo a ver com a área da saúde, porque vocês vão ver que não é fácil, gente. Tá? E eu ainda vou fazer um vídeo sobre isso mais pra frente, mas quando o pessoal fala: ai, Fernanda tá lá na França, ai que sorte, ai quisera eu. Gente, não é sorte, é muito trabalho, é muita persistência, determinação, tá? Muito estudo, muito engajamento e muita paciência, resiliência, humildade, porque não é fácil. Não é fácil. E é isso que eu quero explicar para vocês. Porque antes de vir a questão: ah, como eu faço para revalidar meu diploma na França? Como eu faço para ir para a França? Como eu faço para me integrar na França? Vale a pena? Como que é? Como que o pessoal vê isso na França? Então, vamos lá comigo, porque hoje eu vou continuar então a nossa série. Começar falando sobre o movimento Génération Identitaire. Génération Identitaire, em francês, fazendo uma tradução livre aí, seria mais ou menos a geração identidade, né? Uma geração para reforçar a identidade francesa.
Eles se julgam, eu vou até mostrar aqui bem rapidinho, porque, gente, francamente, eu não sou. Isso aí eu tô colocando minha opinião. Geralmente eu sou imparcial, mas eu não tô de acordo com esse movimento, enfim, né? Vou falar sobre eles pra explicar, porque eles fizeram parte da manifestação aí contra o racismo. Eu falei aqui nesse vídeo anterior, né, quando eu falei sobre o racismo na França, onde eu falei sobre as manifestações Adama Traoré, etc, etc, logo após o que aconteceu com o George Floyd nos Estados Unidos. Então, assim, a Generação Identitaire é um grupo que, então, eles se autodenominam, tá aqui no site deles, vocês podem colocar aí no Google e procurar. Eles se consideram, então, um grupo jovem, de jovens franceses, que estão engajados para a reconquista do país. É esse o termo que eles utilizam. Então, tá aqui: face à l'invasion migratoire et l'islamisation reconquête. Eu não vou escrever aqui porque eu não quero reproduzir esse tipo de ideia, mas eu vou então explicar, traduzir, né? Seria face à invasão migratória e à islamização, dois pontos, reconquista, ponto de exclamação. Então esse grupo é um grupo de extrema direita, né? Um grupo, né, que a gente pode classificar num grupo xenófobo, né, que fala, né, o mote deles já é, né, então passe a invasão, eles usam a palavra invasão, né, então assim, eles são contra os imigrantes, né, são contra essa invasão, né, que está sendo feita no país deles, e contra a islamização. Então eles também já consideram, já põem todo mundo no mesmo lote, né, porque eles falam que é uma questão de defesa do território, por conta dos ataques terroristas. Então, assim, nem toda pessoa muçulmana é terrorista, né? E nem todo terrorista é muçulmano, enfim. Então, eles colocam todo mundo lá no mesmo saco e falam: ah, então, ó, vamos parar com a islamização, né? Então, não permitir que um movimento islâmico se desenvolva no nosso país. Então, é a juventude francesa pura, não sei nem como que eles se classificam nisso, como que você pode dizer que alguém é puramente francês. Enfim, esse é o movimento Generation Identitaire. Eu não vou colocar imagens aqui porque eu acho que isso acaba dando só mais ibope pra esse grupo e não tô com vontade. Enfim, mas eu vou explicar então. Quando eles fizeram uma das grandes manifestações, agora eu não vou lembrar certinho, mas eu vou marcar pra vocês qual manifestação foi. Eu já tinha mostrado no vídeo lá das manifestações, né, do racismo, do movimento Black Lives Matter. Então eu já tinha falado dessa manifestação, vou marcar qual dia que foi. Se vocês ouviram barulho, é a máquina, tá, gente, de lavar roupa, desculpa, mas enfim, ela faz barulho. E chacoalha. Se tiver, não é terremoto, tá? Não temos terremoto aqui na França, é a máquina. Então, quando teve um desses dias que eu vou marcar aqui, essa grande manifestação, que se não me engano foram mais de 20 mil pessoas, senão eu corrijo aqui, escrevo aqui na tela. Esse dia teve um prédio, então era numa praça, né, essa manifestação, tava lotado de gente, e esse grupo Generation Identitaire, eles subiram, né, no teto do prédio e fizeram cair uma faixa onde estava escrito White Lives Matter, né? Então as vidas brancas importam, né, com relação ao Black Lives Matter. E então querendo dizer que existia um racismo anti-branco, né? Então era uma faixa grande, né, escrito isso, que os manifestantes desse movimento, né, deixaram abrir. E aí o que aconteceu? Essa faixa, ela caía na façada, né, na façada do edifício, e acabava chegando no último andar, na varanda de alguns apartamentos. E quando os moradores desses apartamentos viram que era isso, eles começaram a rasgar, porque eles não estão de acordo com isso, né? E começaram a rasgar então essa faixa, e o pessoal que estava manifestando contra o racismo começou a aplaudir. Então, assim, quando eu digo que, né, nesse ponto eu vou ser parcial, né, é porque, bom, tá aqui meu nome, é meu canal, eu me responsabilizo pelo que eu falo. Não vou entrar na questão, né, de racismo, não é isso. Mas o que eu quero dizer é que, assim, eu sou contra qualquer coisa que seja
xenófoba, que tem a ver, que fale, que proponha genocídio. E isso eu não tenho como passar de forma imparcial por isso. É, inclusive, eu sou uma imigrante. Então, como que eu posso dizer, né? Então, não tem como. E aí, o que acontece? Quando a gente vê que existe, então, um movimento jovem, né? Então, não são só, porque existem também as pessoas idosas, né? De um pensamento um pouco mais retrógrado, né? Porque eu já ouvi isso, eu já ouvi de pessoas mais velhas que viveram na época da Segunda Guerra Mundial e que falam, eu libertei tal país, né? Então, eu libertei os países da África do Norte, eu participei da guerra, eu libertei. É, e agora essas pessoas estão invadindo meu país, eu contribuí toda a minha vida e agora o meu dinheiro paga essas pessoas, né, esses imigrantes que vêm e que dependem do Estado. Então eu ouvi muito isso, tá? É, se vocês quiserem saber mais sobre a minha experiência pessoal, eu não tenho nenhum problema em contar, mas marca aqui embaixo que aí eu faço um vídeo só sobre isso. Não vou ficar falando muito, né, indo pra lá e pra cá, porque daí o vídeo vai ficar enorme. É, mas eu tive esse tipo de experiência. Então, quando tem essa geração mais idosa, você pensa, bom, é, né, a cultura, é a idade, é aquela coisa mais retrógrada, mas aí você vê que não, tem inclusive esse movimento de pessoas jovens da minha geração que estão querendo, então, reconquistar, né, o país deles, é, querendo botar todo mundo pra fora, né? E aí o que acontece? Você vai falar, ah, tá bom, é só esse pessoalzinho, então eles não têm representação? Muito pelo contrário, existe representação política desses grupos, e aí entra na questão política, que tem tudo a ver com migração. Se existe alguém aí me vendo que pensa, ah, eu quero ir para a França para validar meu currículo de medicina ou para trabalhar no que quer que seja, tem que estar a par desta situação política. Porque é, daqui 2 anos nós vamos ter eleições, agora a gente tem o Emmanuel Macron, que ganhou por uma diferença não muito significativa da Marine Le Pen. A Marine Le Pen, ela é de uma direita e ela fala claramente, né? Então, falou durante os discursos dela, quando ela se candidatou contra ele, né, para a presidência, e ela vai se candidatar na próxima eleição. Ela fala claramente: temos que fazer algo contra essa invasão de estrangeiros, temos que fazer algo para reconquistar nosso país, para, né, para nossa. Os franceses, né, retomarem o seu país, né, e não deixar que exista uma invasão cultural, né? Então, assim, existe sim uma representação política, e é por isso que eu acho que tem que ser falado disso, tem que ser falado. Eu não posso virar para as pessoas e falar assim, ai, gente, super fácil, super simples. Primeiro que não é, de maneira alguma não é o país mais simples na Europa para se revalidar um currículo de medicina, não. É, então eu vou falar disso no vídeo que eu vou fazer sobre revalidação. Vou fazer, pessoal, tá bom? Prometido, vou fazer. E aí vocês, por favor, enviem para todo mundo. Todo mundo, mesmo que seja alguém que não tenha nada a ver com medicina, envia porque as pessoas talvez conheçam alguém que queira saber. E então eu vou pedir para vocês realmente divulgarem o vídeo que eu vou fazer, porque eu vou começar a falar então sobre o processo de revalidação, mas, né, sempre falando desses vídeos que eu tô fazendo agora, porque as pessoas que querem vir para cá têm que ter essa noção. Não pode vir naquela ideia inocente de que, ai, ah, eu vou para lá e tudo é lindo, aquela ideia da França que a gente tem, né, uma concepção na cabeça, às vezes, né, pode ser que a pessoa tenha aquela ideia na cabeça dos vídeos da década de 60, onde os franceses tinham a boininha, a baguete embaixo do braço, o bigodinho, a Torre Eiffel atrás, e que tudo é lindo e maravilhoso, e ai, o sotaque francês romântico, bonito. Não, isso não existe mais, gente. A França hoje em dia é um país globalizado, como todos os outros. Existe toda uma mistura, várias culturas, e existe toda uma questão sociopolítica, cultural, econômica por trás que tem que ser falada. Tem que ser conhecida, certo? Então tá, é só o que eu tinha para falar da Generation e d'Antiterre. E falando rapidinho sobre a questão das estátuas, o que que aconteceu? Porque eu acho que vocês acabaram vendo, né? Não foi só na França, foi na Inglaterra, nos Estados Unidos. É, logo em seguida ao movimento antirracista, eles começaram a derrubar estátuas de ícones, né, de pessoas que eram representadas, né, nessas estátuas, que tiveram a ver com a época da escravidão, que representavam uma certa maneira de pensar racista.
né? Então aqui na França isso também aconteceu. E uma das figuras que foi a mais derrubada, destruída e comentada foi a do Jean-Baptiste Colbert, que eu vou marcar tudo, vocês sabem que eu sempre anoto aqui, que viveu de 1619 a 1683. Ele foi ministro de Estado e controlador geral das finanças do Luís XIV e criou o Code Noir. Foi ele que escreveu. Code Noir significa realmente código negro. Esse código, ele falava da relação entre os escravos e os seus senhores. Também a relação entre, então, a escravidão e o Estado. Então, era realmente um código, né? Então, tinha ali as leis, né? Cada item, como uma legislação sobre os deveres e obrigações de cada um, né? Dos senhores, de escravos perante ao Estado, do Estado perante aos senhores e, em geral, com relação à escravidão. Então, servia como um guia para as colônias francesas da época. E então essa estátua, por exemplo, uma das estátuas dele estava na frente da Assembleia Nacional. E ele também dá nome para ruas, escolas em toda a França. E aí, com esse movimento antirracista, as pessoas começaram a se perguntar: é correto ter alguém que fez um código que se chama Código Negro, né, que tentava regulamentar a escravidão, né, nas colônias francesas, estar na frente da Assembleia Nacional hoje, né, em 2020? É correto ter nome em escola, né, com Jean-Baptiste Colbert, né, como nome de escola? Pra, né, o que causa na cabeça? Porque, né, pelo menos no Brasil, eu estudei em escola pública, né? Uma parte do meu estudo foi em escola pública, e aí você sempre aprende, né? Ou na época era assim, você aprendia quem era a pessoa que dava o nome à escola. Então vocês imaginam, você tá numa escola que se chama Colbert, e aí você vai aprender que era, então, ministro, tal, tal, tal. É uma questão que está sendo trazida agora, acho que no Brasil também, para falar sobre isso. O que a gente faz? Também, né, como que a gente vai fazer? Vai, então, esconder, fingir que nada aconteceu e deixar para trás na história? Não, a gente tem também que saber que existiu. Existiu, foi feio, horrível e que não se reproduza, né? É esse o mais importante. Mas então, o pessoal quis manifestar derrubando as estátuas do Colbert e pedindo, inclusive, para mudar o nome das escolas e das ruas. Teve uma escola que mudou efetivamente, agora durante o mês de junho ou julho, eles mudaram o nome. E derrubaram, destruíram as estátuas dele. Essa estátua na frente da Assembleia Nacional foi derrubada. E eu acho que é uma manifestação cultural, tirando a parte de certo ou errado. E aí eu tenho um vídeo muito legal para recomendar para vocês, do Karnal. Gosto muito das reflexões dele, vou deixar marcado o link aqui embaixo, que ele fala um pouco sobre isso. Então, assim, é muito interessante essa questão histórica, cultural, assim, faz parte da nossa sociedade, da nossa cultura, da nossa história, e a gente tem que refletir sobre isso. O mais importante é isso, destruindo ou não destruindo, se é certo ou se é errado, o importante é refletir sobre isso e saber que isso existiu na história para que as coisas horríveis que aconteceram não se repitam mais. É esse o mais importante. E só pra ter uma pequena atualização aí com relação a episódios mais recentes, eu acabei de ver, foi hoje mesmo, uma notícia falando que eles descobriram num site de internet que havia uma lista de médicos negros. Então, onde as pessoas publicavam, era uma rede social, não sei qual, mas onde eles tinham listado certos médicos negros. E aí, isso explodiu na internet, né? Tipo, que é uma manifestação racista, né? Porque você vai fazer diferença agora entre médicos brancos, médicos negros? Qual a diferença, né? Ou por origem, ou por o que quer que seja. E algumas pessoas acabaram defendendo no outro sentido, querendo dizer: ah, eu já sofri racismo por parte de médicos brancos, então eu prefiro escolher médicos negros. Então eu prefiro saber, né, se o médico é negro ou branco, porque eu dou preferência para médicos negros. Só que aí a discussão toda ficou em torno de: tá, mas gente, agora a gente vai começar, realmente vai ter que selecionar, então eu quero um médico asiático, um médico branco, ou um médico negro, ou eu quero um médico de tal origem, né? É pra se pensar. Eu quis falar aqui pra vocês, né, pra gente refletir. Porque se a gente for considerar que são brancos que não querem médicos negros, a gente vai falar: ah, que lista racista. Mas daí, nessa questão, né, da defesa, quando o pessoal falou: ah, não, são os próprios negros que querem saber onde eles encontram médicos negros, porque já sofreram racismo de médicos brancos,
como que fica, né? É a mesma questão de, ah, eu prefiro médico homem, eu prefiro médico mulher. O que que vocês acham? É um bom debate, né? É pra se pensar. Deixem aqui nos comentários o que vocês acham. E aí, com essa mensagem, eu acabo o vídeo de hoje. E já deixo aqui a novidade, então, pra vocês, que eu vou começar essa nova série. Ainda não terminei a série das manifestações, tem muito mais pra falar, pessoal. Porque aí vocês veem, né, que então a gente tem um movimento contra imigrantes. Tem, inclusive, na política. Então, pessoas políticas que, se ganharem a próxima eleição, vão dar trabalho, né, para pessoas que vêm de fora. Então, tem que pensar em tudo isso, né, porque é um investimento de tempo e de dinheiro mudar de país, no mínimo, né, de dinheiro e de tempo. Então, imagina alguém que tá aí pensando em talvez vir para a França daqui um, dois anos, né, investindo dinheiro e tempo para aprender francês, para organizar a vinda para cá, e aí, vamos dizer, ela ganha e ela começa a criar empecilhos para a vinda da pessoa, ou depois a pessoa vem e acaba tendo muitos problemas por aqui. Eu acho que é extremamente importante conhecer esse embasamento sociopolítico-cultural que nós estamos vivendo aqui na França, certo? E aí, então, eu vou começar uma série, ainda não vou dar data, porque eu tenho que ver com relação à minha organização de tempo, mas eu vou começar a falar sobre o processo de revalidação do diploma, que é longo, cansativo, complexo, né? E que passa pela questão da xenofobia e por essa questão cultural, social, política, certo? Por hoje é isso, ficamos por aqui. Mas eu deixo aqui vocês essas reflexões, tá bom? Divulguem, compartilhem os vídeos. Fiquem bem, fiquem em paz e com saúde. Até a próxima.